proteção de crianças em situação de vulnerabilidade social e a acessibilidade de pessoas com deficiência estão frequentemente na pauta da Comissão de Direitos Humanos e Cidadania. Na última reunião, que aconteceu no dia 8 de novembro, os parlamentares receberam representantes da sociedade e do Poder Executivo para tratar de diversas demandas, como a situação de trabalho infantil, vivida por algumas crianças que ajudam os familiares na coleta de resíduos sólidos feita na cidade. O secretário adjunto de Desenvolvimento Social comentou o assunto. Nós vamos desenvolver um programa de erradicação do trabalho infantil, que ele já existe em outras cidades, e a gente vai iniciar também aqui em Santa Maria, para fazer uma busca ativa. Aí tem que fazer a contratação de profissionais, né, estruturar todo um plano de trabalho, fazer um termo de referência, estabelecer algumas metas para ver onde que se enquadra o trabalho infantil, como abordar uma família, como chegar e dizer para um pai, para uma mãe, que o filho deveria estar inserido num projeto que nós temos na assistência, num serviço de convivência que nós temos, 30 grupos funcionando hoje em Santa Maria para crianças, adolescentes, jovens, idosos, para todos os tipos de política. Então, essa abordagem com profissionais, com assistentes sociais, com psicólogos, com orientadores sociais, para que a gente consiga trabalhar junto com a família, porque eu sempre deixo ressaltado, a responsabilidade é dos pais, mas nós também temos, a sociedade como um todo também tem obrigação sobre esse trabalho infantil que a gente sabe que é velado, que é escondido, mas que existe. O Conselho Municipal dos Direitos das Pessoas com Deficiência de Santa Maria também participou da reunião e pediu ajuda da comissão para obter retorno da Prefeitura sobre as 10 ações de acessibilidade e inclusão de pessoas com deficiência definidas em audiência pública realizada em agosto. A gente veio reivindicar uma resposta da prefeitura, no caso, né, sobre as 10 medidas que foram encaminhadas na audiência pública. Dentre elas, a maior parte da acessibilidade, né, e também referente aos convênios que a prefeitura faz, né. Então, a gente, enquanto conselho, quer uma resposta, porque a gente tem direito à informação, né, ao menos uma resposta para a gente poder dar para a sociedade também. Então, a gente sugeriu uma data, né, que até o dia 3 de dezembro, a gente tenha essa resposta, essa informação, porque foi encaminhada via comissão para todas as secretarias, né, e a gente não obteve a resposta. A gente quer ao menos uma resposta para te poder dar para a sociedade, né, enquanto conselho, porque a gente está lutando e as 10 medidas são poucas, não são muitas. Seria assim, o mínimo para ter uma acessibilidade no município. Nós deliberamos hoje que vamos encaminhar um documento pedindo que essas entidades, as secretarias, todos os órgãos citados nesses 10 pedidos aí, que nos respondam quando antes, mesmo que a resposta seja negativa. Né? A gente sabe que de tudo que foi solicitado, nem todos os pedidos vão poder serem atendidos. Ou alguns com uma demanda para daqui uns anos, outras mais recentes, então nós queremos a posição, ou negativa ou positiva, mas que venha essa resposta. É de extrema importância que isso aconteça, porque tivemos uma audiência pública nessa casa, em respeito ao CONDEPEDESMA, respeito às pessoas com deficiência, que nós tenhamos essas respostas o mais breve possível. Ainda sobre políticas de inclusão social, o projeto do concerto Música para Todos foi apresentado aos vereadores. O evento irá acontecer no dia 13 de dezembro, às 6 horas da tarde, na Cooperativa dos Estudantes de Santa Maria. A gente vai buscar esse projeto de acessibilidade, né? Então a gente já primeiramente buscou um espaço, né, que é a SESBA, em parceria com nós, aonde lá, então, pessoas com deficiência física, né, terão a disponibilidade do elevador, né, para acessar a parte de cima. Também a gente pensa na questão da deficiência visual, né, para quem tem baixa visão, então, fazer ampliar a letra, né? Também o uso do braille para pessoas, também o uso então das libras, né, e para pessoa com deficiência auditiva, né, também a gente vai buscar recursos para manter a melhor acessibilidade também para pessoas com autismo, né. A gente também está pensando em ter um espaço, né, que a gente possa manter a luz e também deixar com eles com maior circulação, né? Então eles possam ter acesso.